Prossiga. Quando tiver qualquer informação aí sobre se foi de bicicleta, se foi de moto, qualquer informação que tiver, a gente tem uma noção do perímetro que possa rodar, né? Ok, já passa, senhor. Tô filmando aqui a câmera. Tem câmera aqui. Seu pai deu sorte demais. Olha lá, catando dinheiro no chão. Ainda sai de boa. Duas camisas cinza. Boné branco, bermuda branca. Camisa cinza. Põe de novo aí.